Eu tenho dois, assim grandes. Olha, o não quando é assim, o gajo não sai da beira da rocha. Não há, não há perigo. Dois sergalhões. Olha, olha o rolo, meu. Ele quietinho, só vi ao rabo. Eu assim, disparei logo a ver se era o outro aí ou o que é. Vou disparar. O gajo parece que sentiu. Quando eu estou a fazer assim, ele. Ah, mas o outro foi ali na... Agora está a usar muito rápido. Mas este aqui foi ali da... Na entrada? Da espuma. Ali mesmo onde faz a espuma.